Olá pessoal, hoje a gente vai fazer o vídeo dos comerciantes que estão começando a jogar bola. Quem vai ensinar você, os iniciantes jogando bola, vai ser meu primo Ravi. Ele, Ravi, fala... Jogo bola há 5 anos. Ravi, fala aí do dia que você foi lá na quadra e tinha um tanto de adulto contra você. E eu ganhei, e eu marquei 2 gols. E eles marcaram quantos? 2. E dois? A gente ganhou de 6. Seu time ganhou de 6? Não, de 7-2. 7-2? Eu acho que foi por aí. Tá, agora a gente vai voltar a fazer. Vai, Ravi. E meu primo vai mostrar ele ensinando o meu irmão, que não sabe nem jogar a bola direito. Vai, Ravi, começa a ensinar aí. Começa a ensinar. Primeira dica que eu tenho pra vocês, iniciantes. Se alguém mandar vocês abrirem a perna, nunca abra. Mostra, fala aí. Abre a perna. Abre, então, só pra ele mostrar pro pessoal, pra se alguém... Pra se alguém... Se a pessoa abrir a perna, a pessoa vai dar uma caneta. Se você for goleiro. Olha, gente, eu vou entrar aqui. Vai, vou pegar e faz assim, olha. Aí não faz gol, né, gente? Mas tem que ser muito experiente pra conseguir fazer isso. É. Tá bom, ensina a próxima coisa, Ravi. Quem faz aula de goleiro é o Max. E eu posto no meu Instagram. Freitas Ravi. Eu não faço aula de goleiro, não. Tô brincando. Ele vai começar a fazer hoje. Tem um bom goleiro. E o Heitor, ele tem muita coisa que aprender, né? Primeira aula que eu tenho pra dar é a aula do toque. Pra quem joga a bola, chuta assim e toca assim, nunca mais toque assim. Toca assim. Assim, ó. Toca fraco. Porque senão o cara vai perder a bola. E na hora do lançamento, ele tá aqui. Terceiro ensino. Dicas. Vem pra cima, goleiro. Fingindo com ele que meu irmão é jogador. Vambora. Vai. Sua mãe falou. Calma aí, gente. Vê quem é aí, Ravi. Chave do quê? Qual sítio, Ravi? Da área do lazer. Ah, da área. Ravi. Ó, Ravi, se a gente for pra área de verdade, a gente faz um vídeo lá da área, mostrando a área. E talvez a gente chame até nossa prima, Maria. E, gente, pra quem não sabe, a gente tem a vizinha Maria e nossa prima. A gente vai chamar nossa prima. Tem que ver se a mãe dela vai deixar. Porra, eu tô doendo. Quinto ensino. Hã? É quinto ou quarto ensino que a gente tá? Quarto. Gente, nunca faz assim, olha. É, não é dança assim, não. É isso. O futebol não é dança assim, olha. Não é dança assim, não. Você vai entender a bola. Sempre preste atenção na bola. É. Senão tu vai tomar um golaço. E não tenha medo da bola. Vai, quinto ensino. Se você estiver
sendo convidado para jogar na base, nunca tire a camisa. Você pode ser expulso. Na próxima partida. Vocês entenderam? Eu entendi vocês. Se vocês entenderam, deixem lá os comentários do meu primo. E deixe o like. Que eu não tenho Instagram. E deixe o sininho, gente. Pra ver dois dias de vídeo. Então, gente, o vídeo é isso aqui. Então, tchau. E 10. E vamos bater 50 likes e 10. 20 inscritos. Então, como que se fala? Deixe o like, inscreve no canal e ativa o sininho. Gente, então tchau. Falou. E o vídeo de hoje acabou por aqui.